Estamos trabalhando bem, estamos tendo uma evolução muito grande, tanto na parte tática, simulando o trabalho de posicionamento do professor. Estamos tendo uma evolução muito grande. Esperamos fazer um grande jogo, um amistoso no sábado, amanhã, contra a equipe do Central. Eu acho que o resultado mesmo, que é o menos importa para a gente, mas temos que ir em busca da vitória. Mas temos que também fazer um grande jogo já para pensar já na nossa estreia contra o São Paulo Cristal no outro final de semana. Para isso a gente tem que fazer um grande jogo amanhã, já para a gente mentalizar já a nossa estreia contra o São Paulo Cristal. E como você falou, acho que só tivemos um jogo oficial que foi contra o Bahia. Nossa equipe totalmente está diferente daquela outra. Temos esse jogo aqui, vai ser um grande teste, certeza que vai ser um grande jogo amanhã e um grande teste para a gente. Como vai ser a nossa estreia também fora de casa, num campo adversário, campo pequeno. E para esse estar treinando durante a semana, campo reduzido, já para se habituar no ritmo do jogo, que vai ser bola parada, vai ser decisiva. O campo pequeno lá, como todos sabem. Mas para isso a gente tá bem preparado, bem focado para fazer um bom trabalho.